aqui na agência de Soed, sou gestora de relações sério. Moro no Rio de Janeiro, tenho 45 anos e tenho um filho de 14, sou administradora de empresas, trabalho em direitos imobiliários aqui no Rio. E se você também é daqui, eu tenho qualquer oportunidade do Brasil ou até de outro país. Gostava muito do filho, tentando bastante. Entrei em contato com o seu Edson. O seu grande amor pode estar aqui. Quer conhecer esse perfil? Fale com o nosso cupido através do WhatsApp 61 98303 8858. Chegou a sua hora de ser feliz. Grupo Anjo Meu, há 29 anos aproximando corações. Mais informações, acesse www.anjomeu.com.br.